Esse jogo chamou charlatão. Não, não, eu não chamei charlatão. Não, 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 espera. Eu disse, todo aquele que se proclama profeta hoje é líder de qualquer igreja. Não, mas as pessoas dizem, são profetas, eu disse, são charlatões. Okay. Eu não disse que o Joe Williams era charlatão. Olha para mim, vou dizer uma coisa muito, vou dizer isso até para sempre. Grava isso para sempre. Sim. Ok? Ele, problema dele mesmo, estou, vou repetir aqui. Sim. Falar as coisas, sim, ele conhece o profeta Maomé. Ele conhece esse profeta. Se não, não existe, depois de Maomé, não existe. Não existe para si. O problema das pessoas que eu tenho, não é que eu acho que... Eu estava nos Estados Unidos, acompanhei todos os programas, e vosso programa, inclusive alguém me mandou isso. Quando foi dito que eu... Espera, não, se você me corta, deixa eu falar o que eu falo, se você fala. O que é com profecia? Não, espera. Não, o que é com profecia? Este tipo de pessoa é esse tipo, desde esse tipo. Esse tipo, porque a palavra tipo, porque só eu estou na Terra. Uma coisa muito simples, Somchanga, vou dizer uma coisa muito simples. Se tu não entende assunto religioso, porque você tem um par de... Eu tenho master's degree, tenho mestrado degree, tenho licenciatura em teologia, ok? Fiz até, não comprou diploma, fiz, sentei na cadeira até onde que eu estou. Ninguém me tira isto. Se tu não tem informação, não está informado alguma coisa, isso não é político, Somchanga, isso é religioso.